Fala minha rapaziada, como é que são vocês? São tranquilos? Neste vídeo eu vou mostrar para vocês que DJ Ives respondeu o presidente da Associação dos Músicos de Fortaleza. Vou te mostrar tudo isso e um pouco mais logo após a vinheta, que quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Você pedir para você que está chegando aqui agora no canal, primeiramente seja bem-vindo, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Pois é, rapaziada, essa treta de DJ Ives aí envolvendo Zé Vaqueiro tomou mais um capítulo. Mais cedo eu trouxe um vídeo aqui no canal falando que o nome do cara, eu esqueci de novo, o nome dele é McFly, presidente da Associação dos Músicos de Fortaleza, deixou um vídeo em suas redes sociais, mais precisamente lá no seu Instagram, onde ele fazia algumas críticas a DJ Ives, por DJ Ives falar algumas coisas. Então eu vou deixar esse vídeo aqui para posteriormente eu mostrar para vocês um vídeo que DJ Ives foi lá e respondeu ele. Vamos ver. Bom dia, povo de Deus. Vamos lá. Vou fazer um vídeo aqui rapidinho a respeito do ocorrido essa semana, um produtor musical e uma jornalista, e várias pessoas mandaram esse vídeo pra mim e tal. Então eu fiquei analisando e hoje eu vou dar a minha opinião. Acho que nem precisava me meter nessa confusão não, mas eu tenho que expressar na posição que eu estou. Seguinte, uma jornalista fez um comentário a respeito de umas produções musicais que o DJ estava fazendo. E por via das dúvidas ele não gostou muito, não aceitou a crítica e tal. Enfim, é notório que não precisa ser produtor musical, não precisa ter conhecimento de música 100% para saber que as músicas são tudo igual. Isso aí é notório, né? As produções são as mesmas, as batidas são as mesmas, as viradas são as mesmas. E vem quando até o refrão é a mesma coisa. Culpa de quem aceita, que é mais eu chamo, quem contribui mais é quem tá escutando essas produções. O povo assimila, né? Gosta e acaba acatando essas produções. Eu particularmente não gosto muito, porque ela é bastante... Falta brilho, falta um pouco mais de decisões em tais respectivas produções, falta mais criação. Enfim, meu comentário a respeito disso é o seguinte: o DJ ficou chateado pra caralho. Eu também já fiquei chateado, fiquei muito chateado. Eu queria ter visto um vídeo do DJ quando ele começou a fazer essas produções e entrou, né, na música, entrou no forró valendo, um monte de gente que ele deixou desempregado. Uma porrada de pai de família que ele deixou desempregado justamente por causa dessas produções dele. E outra, tem um trecho que o jornalista fala que ele quer ser Deus, né? Você parece que quer ser Deus, tá? Ele ficou com raiva também. Até um certo ponto eu vou concordar com o jornalista, que ele quer ser Deus mesmo. Porque ele já tirou o metal do palco, tirou a bateria, se eu não me engano já tirou a sanfona. Eu acho que ele quer dominar o mundo com o teclado dele. Só dá ele em cima do palco. Vai chegar um momento que olhar pra trás, vai meu batera aí. Tem não. Puxa o metal. Tem não. Vai no baixo aí, ó. Tem não, vai ser só... Bora meu teclado! Um trecho da entrevista eu posso até concordar que o jornalista chamou ele de Deus e na verdade é, pô, tá tirando todo mundo do palco. Dou todos os méritos pra você, suas produções, suas músicas são muito massas, você é um profissional dedicado pra caralho. Mas quando a gente tá no auge, né, do nosso trabalho, a gente... todo mundo é os holofotes, tudo olhando pra gente. Então, uma criticazinha, pô.
se estressou. Eu acho que não devia ter tomado essa proporção toda. Derrubaram o Instagram da menina lá, certo que você não pediu para derrubar, mas derrubaram o Instagram. Mas eu queria que você tivesse um pouco dessa preocupação. Olha o tanto de profissionais que você já desempregou. É muito profissional. Eu sou um, porra. Nas bandas não coloca mais metais, não. Agora, porra, desse piseiro aí. E eu vou falar aqui, assinar embaixo. É um produto descartável. Vai chegar um tempo e ninguém vai mais escutar. E rezamos para voltar às produções como era antigamente. As produções mais elaboradas. O forró mesmo, autêntico, né? Nosso forró que não pode ser levado em cima de um piseiro. Então é isso. Só queria que você tivesse só um pouco dessa paciência em aceitar as críticas. Você, os holofotes é todo virado para você. Você tem que aceitar suas críticas. Ao mesmo tempo que tem gente que não gosta do seu trabalho, tem gente que gosta também. Tem piseiro que eu adoro demais. Vou tomar minhas canas, escuto. Mas particularmente eu prefiro as produções antigas, que eram mais elaboradas. E quando você falou que as produções tudo é a mesma coisa, bicho, eu não vou concordar com isso. Produção é produção. Cada produção é um filho que nasce, né? Você sabe disso. Então é isso. Eu só queria que você alertasse o seu pensamento. Seu pensamento construtivo. E você analisasse o tanto de gente que você já desempregou. Metal, batera já foi, né? O da vez agora é o baterista. Você já conseguiu acabar com a classe dos metais. Você conta nos dedos da banda que ainda tem metal. Você agora já tá tirando os batera. Eu não vejo a sanfona. Tem a sanfona no estúdio. Muito difícil ver um sanfoneiro em cima do palco. Então você quer dominar o mundo com o seu tecladinho. O cara tava certo mesmo. Você quer ser Deus mesmo. Enfim, bom dia a todos. E vamos pra luta. Começou agora, segunda-feira. Agora eu não sei onde é que desliga esse diabo. Ah, aqui. Simbora. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, McFly falando várias coisas. E DJ Ives, vendo esse vídeo aí, ele foi lá e lhe respondeu. E eu vou mostrar aqui o pronunciamento de DJ Ives. E antes de qualquer coisa, eu gostaria de parabenizar a DJ Ives pelas palavras que ele usou para responder a McFly. Porque assim, eu achei as palavras dele super interessantes. Lembrando a todos vocês que eu não tenho nada contra ninguém. Eu só estou fazendo meu trabalho, que é passar informações para vocês. Mas eu gostei de algumas palavras que ele vai falar, citando o nome de Tarcísio do Acordeon, Bill do Piseiro, Anderson Cantor, entre outros. Mas enfim, vamos ver esse vídeo. Fala, meu povo! Estou aqui novamente, de novo. Não vou falar que é mais uma polêmica, não, porque eu não aguento essas coisas, não. Tô fora, viu? Pra quem estiver pensando que vai usar aqui meu Instagram pra se promover ou aparecer, está totalmente enganado, viu? Aqui é só pra trabalho mesmo, mostrar minhas músicas, produções, um pouco da minha família, da minha vida pessoal, que eu acho que buscar engajamento, que só tem uma explicação, que não é normal isso não. Se liga aí nos próximos stories, viu? E ó, daqui a pouco esse vídeo vai estar no YouTube, porque até no YouTube tá rodando, nunca vi isso. Se liga aí. Eu mostrando já um tempinho da minha bebê, da Mel, né? Então assim, tô passando só para dar uma reflexão para algumas pessoas que estão tentando usar o meu nome para ou me ferir ou. Hoje me deparei com alguns acontecimentos aí das redes sociais que estão fazendo alguns vídeos em relação ao que aconteceu, para quem acompanhou, que eu nem prefiro comentar mais aquele caso, em relação às produções. E eu, mais uma vez explicando aqui brevemente, porque eu nem preciso estar fazendo explicação e nem dando para ninguém satisfação, mas eu, na minha humildade de mostrar o fato verídico, né, verdadeiro das situações, não me senti ofendido, não me senti julgado, não me senti na posição de uma pessoa destratada pelo comentário, né, daquela situação. Só pedi um pouco de respeito, porque decorrente do que houve, né, se fosse em qualquer outra área, eu acho que outras pessoas teriam se ferido muito mais, né? E olha que eu nem me feri, só fiz um comentário, mas eu não podia comentar, né? Foda. Eu não vou repostar, não vou falar nome, não vou citar ninguém, porque eu sei que com certeza vão pegar o meu vídeo aqui e vão fazer algo, mas eu não vou impulsionar ninguém. Porém, hoje eu fiquei sabendo que até desempregando as pessoas eu estou.
E tipo, é uma coisa muito grave isso, né? De estar se falando, dizendo que eu tô tomando emprego de músicos, tô acabando com um bocado de família, que, pelo amor de Deus, as pessoas hoje com o celular na mão, infelizmente, elas falam o que pensam sem raciocinar, né? Porque existe uma diferença de pensar e raciocinar. Porque você pensa e você fala na hora, você não raciocina. Pô, será que se eu falar isso aqui, vou me prejudicar com algo? Será que se eu falar isso aqui, eu vou ocasionar alguma distorção de conversa? Eu vou... Sabe, as pessoas não raciocinam. E não vou esticar tantos vídeos aqui, vou ser breve, só para fazer uma reflexão. Eu já venho me tratando como um produtor musical há uns... Vou chutar aqui rápido, uns 7 anos. Quando foi me dada a oportunidade lá atrás, numa banda chamada Forró Estourado, através de Romim, né? E... de lá pra cá eu vim focando pra caramba nisso. Já levei nome de tudo que não presta. Já fui humilhado, já fui pisado. Só que quando eu coloquei na minha cabeça que as coisas dependem só de mim, não das pessoas que estão ao meu redor, eu não enxerguei mais nada. Eu só enxerguei a luz lá no fundo do túnel. Que nessa luz lá no fundo estaria realmente... estariam as coisas boas, né? Porque o sucesso todo mundo já tem. Você tá vivo já é um sucesso, irmão. E com saúde é um sucesso melhor ainda. Então... tudo acontece por consequência de trabalho. Então isso que vem acontecendo comigo, graças a Deus, é por permissão de Jesus, que depois vem Deus. Então parem, por favor, de estar me chamando de Deus, que eu não sou Deus, eu sou um simples músico. E pra quem me conhece de verdade sabe que eu sou humilde demais, velho. Não tô tomando emprego de ninguém, porque estão dizendo que meu tecladinho, galera, fala assim, tecladinho, né, tá tirando emprego de grupo de metais, está tirando emprego até de baterista agora, né? Porque as pessoas não raciocinam, não enxergam as bandas que eu trabalho, as gravações que eu venho fazendo, onde eu utilizo muitos instrumentos e os músicos. Só que eu não sou o pai do mundo e o pai do universo. Não tenho como colocar todo mundo para gravar ao mesmo tempo. E só porque um metal saiu de uma banda, que eu não vou citar porque eu não preciso estar falando... nome de alguém, nome de banda, para tentar me vender, para tentar chamar a atenção das pessoas. Não, cara, não preciso, né? O rapaz que fez um vídeo hoje aí, ele já foi músico dessa banda. Eu tô tentando colocar várias ideias que eu tenho dentro da minha cabeça aqui, que é grande, né, e feia, para fora. E algumas pessoas acreditam nas minhas ideias, né? O exemplo do metal que foi retirado foi por conveniência realmente do destino. No tempo, a gente decidiu tirar e pronto, ponto final. Eu não pedi para as bandas tirarem os metais. Eu não pedi para as bandas tirarem o balé. Eu não pedi para as bandas tirarem isso, aquilo, outro. Não, cara. Eu não tenho poder de fazer isso. Não mando no projeto de ninguém. Eu só tenho uma ideia, né? E é muito grave quando você fala que fulano de tal tá fazendo isso, fulano de tal tá prejudicando tal família, fulano de tal tá tirando... Calma. Eu peço calma, porque a emoção às vezes toma de conta de querer tanto aparecer, né, que você termina parte de uma banda hoje, né, graças a Deus, que eu sou muito feliz e honrado por fazer parte, que foi uma das bandas que numa pandemia dessa de 11 meses não desempregou ninguém, velho. Então as pessoas não param para pensar nisso. As pessoas não enxergam o lado bom da situação, as coisas boas que vêm acontecendo. Mas elas querem culpar você por um estrago que várias situações ocasionaram uma tragédia, onde o mercado parou. E eu não tenho obrigação, porra. Eu não sou, como eu já falei, eu não vou servir de impulsionamento, de engajamento para ninguém. Mas o meu foco aqui é outro, não é nem sobre esse rapaz que falou hoje, como outros estão falando, e literalmente eu estou nem aí, tá? Não é ser desumilde, não é nada. Eu só peço que, por favor, se toquem, tá bom? Cada ser humano tem sua vida e tem seus objetivos. E não... aí a galera fica, rapaz, pega a corda não. Não tô pegando corda não, pô, sou de boa. Eu só faço isso aqui porque as pessoas têm que reconhecer o seguinte. Hoje o mercado, ele tá de um jeito aonde o teclado que eu falo, e quero que as pessoas enxerguem e ouçam isso aqui que eu estou falando e coloquem na balança.
O mercado deu uma mudada por conta desses piseiros, que a galera chama esses piseirinhos, né? Eu já trabalhei com banda, trabalho com banda, trabalho com piseiro, trabalho com tudo. Só que esse piseirinho que a galera fala não existe só de hoje, porra. É, pra uma galera que me segue e já sabe o que eu vou falar, antigamente, que não é muito tempo atrás, já existia um Frank Aguiar com teclado, existia um Zezo com teclado, existiu um Austin brasileiro com teclado, existiam vários produtos com teclado. Teclado, né? Com teclado já se fizeram vários hits internacionais, anos 70, 80, 90. No Brasil também, para muitas pessoas que não sabem, Calcinha Preta, muitos produtos que foram fakes, produtos que eu falo, trabalhos, CDs, volumes, foram fakes a partir de teclado, com bateria sampleada. Então, assim, que raiva é essa de teclado, velho? Que raiva é essa de tecnologia? Que raiva é essa de trabalho? Que raiva é essa de sucesso? Então, não tô generalizando esse vídeo aqui para uma pessoa só, tô falando para várias. É, enxerguem, por favor, que o mercado ele não acontece só para um sentido, ele existe para vários sentidos, para várias oportunidades, para várias pessoas. Do mesmo jeito que não vai existir nunca só um cantor ou só uma cantora, não, o mercado ele sempre vai rodar, uma roda gigante, né? Só que eu queria entender que raiva é essa para essa galera do teclado. Eu vou citar aqui uns exemplos, não quero incluir ninguém nessa resenha. É que eu chamo de resenha, porque pra mim eu levo na esportiva. Eu não levo com uma coisa pessoal afrontosa, não, jamais, porra. Eu vou citar alguns amigos meus que hoje fazem sucesso. Zé Vaqueiro, Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes. Porra, tantos caras, velho. Bildo Piseiro, Anderson Cantor. E uma galera que vem batalhando há tanto tempo com essa resenha de teclado, tecladinho. E hoje tá fazendo sucesso. Então calma, galera, não se doam com sucesso alheio, não se doam com as revoluções que o mercado musical vem fazendo, por mais que muitos pensam e falam, não vai perdurar, isso aí não vai durar. Beleza, se não durar, não durou, mas aconteceu. Então respeitem, por favor, essa galera que hoje está fazendo esse som, respeitem a música. E eu sinto muito, vai doer muita gente que eu vou falar, há uns... quase 3 anos, eu acho, atrás, eu tive que produzir uma música chamada Nota 10. Onde a gente tinha ouvido, enlouqueceu na música, fomos pra cima. E eu pensei muito antes de produzir a música, né? E eu tive a ideia de colocar um teclado de arrocha. No tempo eu peguei um ritmo, que quem tinha feito era um amigo meu lá de Aracaju, que era o ritmo do Devinho. E produzi a música Nota 10. Né, com um teclado. E graças a Deus foi um sucesso muito grande. E as pessoas enxergaram com outro enxergaram com outros olhos essa situação do teclado. Falam, caralho, velho. Banda tal colocou um teclado na música, né? Porque pra muita gente é uma coisa muito ralé. E eu não entendo que raiva é essa com essa galera, porque eu fico pensando nos pequenos. O mercado não ajuda literalmente 100% uma pessoa que vem de baixo, né? Porque o grande é muito ocupado, o grande tem muito a fazer, o grande tem muita tarefa, o grande tem muito compromisso, porque tem que se sustentar a carreira. Então, literalmente, às vezes, quando você não escuta o sim de uma pessoa, você fala no Instagram, ela não responde, não é porque a pessoa é desumilde, é porque ela está fazendo algo. Então, porra, tem que se entender, tem que aceitar, né? Eu, pra estar aqui hoje, porra, eu levei muito não. A segunda resposta que eu mandei no Twitter no tempo lá atrás, porra, sou compositor, me manda um e-mail, a pessoa mandou pra mim, tô sem cabeça pra música, irmão, ponto final. Eu, vixe, se eu tivesse levado aquilo como uma afronta pra minha vida, eu não tava nem aqui agora fazendo esse vídeo. Então as pessoas enxergam o mundo com os olhos muito ruins, velho. E o mundo não é ruim, as pessoas que são ruins. Então vamos acordar. Não culpem terceiros por algo que aconteceu, que nem você tem controle sobre a situação, né? Em vez de falar, ajude, né? Em vez de questionar, porra, pense, será que você... Porque senão o piseiro tá fudendo um bocado de gente, né? Um modo comercialmente falando de mercado, não é psicologicamente. Então assim, vamos ter calma, vamos deixar as coisas voltarem ao normal. Se Deus quiser...
Essa vacina vai sair logo, eu já tô com os dois braços preparados pra receber. Desejo sucesso pra todo mundo, muita paz. O ano começou hoje, segunda-feira, viu? Ainda falta um bocado de dia aí, meu amigo. Não vamos virar agora não, a louca não, porque... Vamos respirar, vamos ter calma. Beijos de luz e que Deus nos abençoe e nos dê muito discernimento pra ouvir. Perguntando se eu quebrei meu celular, porque o bicho tá com um brilho aqui em cima aqui, ó. É, meu amigo, meu celular gosta do chão, viu? Depois eu conserto, mas não quebrou não, foi só película. Tchau. Porque senão me pisei, tá fudendo um bocado de gente, né? Um modo comercialmente falando de mercado, não é psicologicamente. Então assim, vamos ter calma, vamos deixar as coisas voltarem ao normal. Se Deus quiser... Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, Didi Ives falando várias coisas. A parte assim que eu achei bastante interessante da voz de Didi Ives, como eu estava falando para vocês anteriormente, foi quando ele citou as palavras de Bill do Piseiro, Tarcísio do Acordeon, Anderson Cantor e vários outros cantores que vinham há muito tempo tentando fazer sucesso só com o seu teclado. Como vocês sabem, muitos dos cantores levam a vida toda tentando fazer sucesso. Muitos não têm dinheiro, ou seja, uma estrutura financeira boa para montar uma banda completa. Então só com o teclado muitos artistas hoje tiveram essa oportunidade de chegar ao sucesso. E com certeza o teclado piseiro mudou a vida de vários cantores aí que não tinham condições. Como vocês sabem, Nelson Nascimento foi o criador da pisadinha. E lá atrás, quando ele não tinha condições financeiras, o cara vinha da roça, não tinha dinheiro, foi lá e criou aquele ritmo no teclado que saiu a pisadinha e tal, e fez aquele verdadeiro sucesso em todo o Brasil. Ou seja, só o teclado mudou a vida de Nelson Nascimento naquela época. E 15 anos depois, digamos de passagem, o teclado está mudando a vida de vários cantores que não têm uma boa condição financeira para montar uma banda com bateria, com sanfona, teclado, back, vocal. Então assim, cara, o teclado hoje vem mudando a vida de vários artistas, cara, como o Bill do Piseiro, como o DJ Ives falou aí, Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes, cara, e vários outros artistas. Mas enfim, deixa aqui nos comentários qual a sua opinião sobre esse caso. Se você gostou desse vídeo, é só me seguir nas minhas redes sociais, @EmersonWisley lá no meu Instagram, e na minha página, que é Emerson Wisley também. Muito obrigado e eu te espero no próximo.